Por que a National Geographic está lançando um híbrido disruptivo de documentário com comédia e drama que mostra o Vale do Silício nos anos 90? Por que é uma história insana? E por que ela é real? Write that down. Esses são os rebeldes, os quebradores de regras, as pessoas que viram uma oportunidade de mudar o mundo tecnológico. It's happening! Sabe esses visionários que estão sempre um passo à frente do resto? Bom, Bradley Whitford, Steve Zahn e Lamorne Morris é que estão interpretando eles. Então sim, essa história pertence aqui, junto com qualquer outra história sobre pioneirismo e inovação que esteja lá fora. Valley of the Boom. No National Geographic.